Esse MR hoje é para aquelas pessoas que já não sentem mais tantos arrepios. Sabe aqueles consumidores natos de ASMR que escuta todo dia? Aí chega uma hora que não tem mais arrepios, que não sente mais nada. Esse vídeo é pra você. Eu espero que você relaxe. Coloque seus fones de ouvido e se arrume numa posição confortável e tenha um relaxamento. Fazer carinho no seu rostinho, tá?